Olá, povo de Deus! Estou aqui para mais uma palavra das 15. Obrigado pela tua presença, tua companhia comigo nessas lives. Deixa eu te falar, compartilha ela. Faz uma sala aí para vocês assistirem junto. Convida seus amigos para assistir também, para ouvir a palavra de Deus nesta tarde. Deus tem uma palavra para o nosso coração. Eu te aguardo. Eu volto rapidinho. Até já. Êxodo capítulo 3, diz assim a palavra do Senhor. Certo dia Moisés estava cuidando do rebanho de seu sogro, Jetro, sacerdote de Midian. Ele levou o rebanho para o deserto, chegou ao Sinai, o monte de Deus. Ali o anjo do Senhor lhe apareceu no fogo que ardia no meio de um arbusto. Moisés olhou admirado, pois embora o arbusto estivesse envolto em chamas, o fogo não o consumia. Que coisa espantosa, pensou ele. Por que o fogo não consome o arbusto? Preciso ver isto de perto. Estamos no tempo de Êxodo. Jetro é o sogro de Moisés. É o dono do rebanho. Jetro é o que está... É o anfitrião de Moisés. Quando Moisés esperava uma providência de Deus, fugindo de Faraó, Jetro acolheu e deu a sua filha para Moisés casar. Moisés casou, Moisés está agora há 40 anos vivendo com as terras, a região, o rebanho de Jetro. E certa feita, dentro do verso que li, Moisés estava no deserto procurando alimentação para o rebanho. E Jetro rodeou um monte chamado Monte Sinai, também é o Monte Horebe, chamado Monte de Deus. E é interessante que quando Moisés estava apacentando ou dando de alimentar o envolvido no seu trabalho diário de cada dia, diz que ele foi surpreendido por uma chama que envolvia a sarça, o arbusto, e ela não consumia, mas o fogo persistia ali, mas a erva, ela não se destruía. Ou seja, algo sobrenatural ele estava ali presenciando. E o texto disse que ele admirou daquilo ali. Ele se espantou, ficou pasmo por aquela visão que ele teve naquele momento. E a palavra é categórica em dizer que ali estava o próprio Deus, envolvido naquela sarça que foi a ocasião da chamada de Moisés para tirar o povo do Egito. E o que lição nós podemos tirar desta leitura? Para você que entrou agora aí, para você que não ouviu a leitura,
Eu li em Êxodo capítulo 3, apenas 3 versículos, o qual relata que Moisés estava no deserto apacentando as ovelhas do seu sogro Jetro, e o Senhor aparece para ele na sarça. O texto disse que certo dia Moisés estava cuidando do rebanho do seu sogro. Ele levou o rebanho para o deserto e chegou ao Sinai. Deixa eu começar a fazer a aplicação desses textos aqui, desses três versos, para nossas vidas nesta tarde. Eu quero fazer uma aplicação prévia, rápida, breve, nesta live desta tarde. Eu quero começar a dizer para você desta forma. Em primeiro lugar, Deus está procurando alguém para surpreender de forma maravilhosa, de forma sobrenatural, de forma espantosa para o homem. Ele está procurando quem está envolvido. Quem está ocupado, em primeiro lugar, é quem está ocupado, é que vai receber esta visita de Deus. É quem está envolvido em alguma coisa importante, porque Deus não importa com desocupado. Deus não importa com preguiçoso. Deus importa com quem está envolvido em certo trabalho. Quem está na correria do dia a dia, é este mesmo que Deus vai pegar. É desta forma que Deus vai entrar e vai chegar e vai apresentar o sobrenatural. E você vai ser impactado pela presença de Deus. Não importa se você está no deserto, se você está no vale, se você está na campina, não importa. Deus está olhando para você que tem um compromisso. Deus quer aqueles que são compromissados, porque os compromissados são os que são prósperos para a sua seara, para o seu serviço. E Deus encontra Moisés, o texto é bem claro, cuidando das ovelhas de Jetro, o sacerdote. Então Deus quer, Deus procura, e Deus olha para alguém que tenha envolvimento. Precisamos ter envolvimento. Não importa, você pode estar dizendo, pastor, eu tenho muito envolvimento, mas é no material. Mas é em cima deste cuidado que você tem com o material, é que Deus vai te arrancar, Deus vai te visitar e vai trazê-lo para trabalhar na sua seara, fazer o que ele precisa que seja feito. Deus vai te encontrar, acredita nesta palavra, Deus vai te encontrar. Porque Deus é poderoso e Deus está com os olhos procurando ou aqueles que estão envolvidos, aqueles que estão cuidando, aqueles que têm cuidado. Quando você tem cuidado com o que é seu, Deus está pronto a te procurar para você cuidar do que é dele também. Glória a Deus. Pelo teu cuidado, Deus está medindo o seu valor. Moisés estava cuidando das ovelhas. E por isso, Deus visitou pela tua bondade. Deus visitou porque Deus sabia que ele era um homem digno de assumir o trabalho para a seara do Senhor Jesus. Do Senhor Deus a tirar o povo do Egito. O rebanho estava no deserto. Jetro estava no deserto com o rebanho.
E é interessante que o texto diz que e chegou ao Monte Sinai. Não foi por causa de Moisés tinha projeto. Não é que Moisés estava procurando ouvir Deus falar. Moisés não estava procurando. É Deus o quem o surpreendeu. Deus surpreendeu de uma forma poderosa. Deus entrou com providência e trouxe Moisés para o monte. E este monte é chamado do Monte de Deus. E em segundo lugar, nesta aplicação desta tarde, que eu quero apresentar para você. Primeiro, Deus procura quem está envolvido. Segundo, Deus procura quem chega no seu monte. Glória a Deus. O Monte de Deus é o lugar aonde iremos deparar com milagres, com maravilhas, com algo surpreendente, com algo sobrenatural. Foi no Monte de Deus que Moisés viu o que ele nunca havia visto. Foi no Monte de Deus. Deus vai te pegar. Deus vai te levar ao monte dele. Você quer ou não quer? Porque Deus está olhando para você. Deus já está traçando os seus pisadas, as suas pisadas, o seu caminhar. Deus está te acompanhando. E não é de hoje, é de muito tempo. Deus vai te levar para o seu monte, para o monte dele. E ele vai apresentar o sobrenatural na sua vida. O texto diz que Moisés chegou no monte de Deus. E agora no monte de Deus, ele começa a presenciar algo que vai além dos seus fazeres rotineiros, vai além dos seus costumes. Ele está sendo agora apresentado, ou seja, o Senhor o escolheu para apresentar algo que o próprio Moisés chama de espantoso, algo sobrenatural. Algo, irmão, que Moisés nunca havia presenciado antes. O texto diz que ele pasmou quando ele viu a sarça ardendo, que não consumia, não desaparecia. Ele ficou pasmo e ele disse: eu nunca vi coisa igual. Deixa eu ministrar a tua vida, o que Deus tem preparado para você no monte dele é o que você nunca viu, é que você nunca presenciou. O teu tempo não terminou ainda na terra, os teus fazeres ministeriais não terminou ainda. Aquilo que está de vez em quando arde ao teu coração, Deus está dizendo: isto vai florar, porque Deus está prestes a te mostrar algo sobrenatural, algo que você nunca presenciou. Aliás, ninguém viu ainda. O que Moisés viu, ninguém havia visto ainda. Ninguém tinha visto.
O que Moisés viu foi o sobrenatural de Deus. Deus começou apresentando para Moisés o sobrenatural, porque ele tinha, o que ele tinha para o futuro de Moisés era sobrenaturais e muito sobrenatural. Moisés tinha uma história muito surpreendente para o futuro e, portanto, Deus se manifesta para ele no monte agora e mostra o fogo que queima, mas não destrói a sarça. E Moisés ficou surpreendido, porque ele nunca viu coisa igual. Ah, meu irmão, ah, se você imaginasse o que Deus tem preparado para você, é algo que você ainda não presenciou, é algo que você nunca viu igual, é algo que você vai se espantar, mas é para a tua vitória, é para a tua bênção, é surpresa que Deus tem na tua vida, e será realizado. Olha, recebe esta palavra, você vai ficar pasmo, mas não se preocupa não, não se preocupa não, porque é promoção de Deus para a tua vida. Ele vai te tirar desse deserto, ele vai mudar esta tua rotina, vai mudar tudo. Ele tem coisa grande para fazer na tua vida, mas é grande, é sobrenatural, é milagres e milagres que irá presenciar da parte de Deus. Recebe esta palavra e se prepara pelas novidades que estão vindo aí. É surpresa de Deus, é o sobrenatural, espantará, mas aguenta firme, a vitória é sua para a glória de Deus. O texto diz que apareceu no fogo que ardia no meio do arbusto. Moisés olhou e admirado, pois embora o arbusto estivesse envolto em chama, o fogo não consumia. E ele dizia: que coisa espantosa, pensou ele. Como o fogo não queima o arbusto, como o fogo não queima a sarça. Fica em paz, mas fique preparado. Quando Moisés saiu da casa dele, naquele dia, para levar o rebanho para se alimentar, ele não imaginaria que era o dia mais especial da vida dele, que era o dia da mudança. Ele não imaginava que era o dia da mudança. E o dia da sua mudança, o dia da surpresa de Deus, está chegando aí. Está chegando aí o dia da surpresa de Deus na tua vida. Está chegando aí o dia da surpresa de Deus na sua vida. Levanta a tua cabeça e acredite nisso. Vai ser um dia que você não está esperando. É o dia que Deus vai te levar ao monte de Deus. O monte de Deus aqui é uma tipologia da igreja. E deixa eu te deixar um conselho aqui. Não afaste do monte de Deus. Não corra do monte de Deus. Você quer ver milagres acontecer? Vai para o monte de Deus. Conserve a tua presença no monte de Deus. Comece a frequentar de novo o monte de Deus. Volta para o monte de Deus. Volte a prestar culto a Deus.
É no monte de Deus que você presenciar com o sobrenatural, com coisas espantosas. Porque as coisas de Deus não são as coisas humanas e as coisas de Deus são sempre surpresa para o humano. Você quer ver surpresa de Deus? Permaneça, continua frequentando o monte de Deus. O monte de Deus é o tipo da igreja. Vá visitar o monte de Deus. É no monte de Deus que você verá coisas espantosas, coisas que você vai ficar espantado, coisa que você não vai conseguir, coisas que você vai admirar. O texto diz que Moisés admirou, admirado, e disse: que coisa espantosa é isto? Como pode o fogo não queimar sarça? Você quer conhecer um fogo que não queima sarça, mas queima o pecado, queima a tristeza, queima a angústia, queima a mágoa, cura o coração, cura a alma? Vai para o templo de Deus. Volte a frequentar o templo de Deus. O monte de Deus, que é a igreja. Volte a frequentar o monte de Deus. E lá você vai ver que tem fogo que queima toda a miséria, queima toda a doença, queima todo o fracasso, e começa uma vida nova, no nome do Senhor Jesus. Obrigado pela tua presença, que Deus continue abençoando a tua vida, grandemente a tua e a dos seus, em nome de Jesus Cristo. Querido Deus e bondoso Pai, eu quero te louvar, meu Deus. Uma vez mais, meu Deus, estamos aqui ministrando a tua palavra. Senhor da glória, que essas palavras e que a tua palavra, Senhor, possa fluir nos corações, meu Pai, de todos quantos ouvirem, Senhor. Meu Deus, abençoa, prospera, Senhor, alcança do céu, entra com providência, traz surpresa, meu Deus, manifesta o sobrenatural na vida do povo de Deus. Pai bondoso santo, eu quero te louvar e te agradecer, continua conosco, ouve, pois, a minha oração, em nome de Jesus Cristo. Amém.